Lua Sangrenta. Versão Marshmallow, São Paulo. De pesos pesados. Vem, vem! Toma essa! Levanta, safado! Levanta, sua moleza! Vamos logo! Eu vou te pegar, cara! Não esqueça de trancar a porta. Você luta bem, campeão. Todo elegante e nenhum lugar para ir? Você não tem o instinto de um assassino. Eu posso te mostrar. É mesmo? Quem sabe um dia lutemos um assalto ou dois? Nada melhor do que agora. Ou você está com medo? O que é? Desejo de morrer, cara? Notou que tem sangue na lua esta noite? A chave para vencer é levar vantagem sobre cada fraqueza. Ataque sempre é a lição número 2. Ei, cara, já chega! Nunca é demais! Ah!
lá, Cafu, campeão. Muito bem, o que é que nós temos aqui, hein? Alguém pode me dizer? Detetive, nós achamos um boxeador morto, Ed Cunningham, 33 anos, campeão mundial dos pesos leves. Foi encontrado assim esta manhã. Alguém espancou até a morte. Bom, eu acho que temos um novo campeão. Bom, esta é a última do nosso cara. Com este são três. Sem testemunha, sem impressões digitais, muito sangue e ferimento. Por acaso deixou uma carta de suicídio? Meninos e meninas, parece que temos um homicida aqui. O que é que está acontecendo? Isso é trabalho de um único homem. Vocês suspeitam de alguém? O que vocês estão fazendo para pegá-lo? Existe alguma comunicação com o assassino? Gente, calma. Como estão as investigações? Nós estamos seguindo todas as pistas. Por favor, por estamos favor. Bem perto de encerrar senhor, por este favor. Caso. Tudo o que precisamos é um pouco de ajuda e cooperação de vocês. Oi, tudo bem? Como é que é? Viu muito filme de Kung Fu esse fim de semana? Me faz um favor. Diga a M.E. que eu quero seu relatório em cima da minha mesa assim que receber. Eu só fiquei 15 minutos com um cara morto sorrindo na minha cara, tá bom? Aham. Check o chefe na linha 2. Baker, o que está acontecendo? Droga. Ah, eu estou trabalhando nisso. Chefe, mas que tipo de linguagem é essa? Sim, senhor. Sim, senhor. Você deveria estar vasculhando os apartamentos do local do crime. Droga! Precisamos de respostas. Respostas, seu incompetente. Você tem que me dar relatórios hora por hora. Não relatório, hora por hora, incompetente. Chuck. Fala. Chegou a noite passada, antes do boxeador. Põe isso no quadro. Variações sobre um tema. Por que eu não recebi isso ontem? Isso estava na correspondência do chefe. Você está vendo ele? Por acaso ele está com cara de... Você sabe do que eu estou falando. Os olhos inchados, os lábios trêmulos. E... ele está bem atrás de mim, não é? Estamos até o pescoço de vítimas de assassinato e você ainda fica me apertando. Tem ideia da pressão que fazem sobre mim? Hoje de manhã já fui crucificado pela droga da imprensa! Chefe, isso porque você é o homem. Hã? Olha, foi muito bom te ver. Ah, inclusive, você devia aparecer mais vezes por aqui, hein? Tantantã. Não me venha com piadas! Quero que me dê resultados, Chucky! Seu incompetente! Não faça isso outra vez, ou então, o grande Chuck vai estar num espetáculo de mágica em Pixie, porque ele não estará mais trabalhando aqui, entendeu? Tá bom. Pixie, se eu pudesse fazer uma mágica para esse maluco desaparecer no ar, eu estaria em Vegas. Thank you.
foi isso? Nada. Não perca o pique. Eu escutei alguma coisa. Ninguém vai aprontar comigo, doçura. Você está ficando idiota. Muito obrigada. Volte aqui, sua cadela. Eu não tenho sorte com homens, droga. Oxy, sua sorte está para mudar. Achou alguma coisa? Ela me achou, animal. O nome é Dutch. Esta noite. E esta é uma noite maravilhosa para dançar ao luar. Ok, let's dance. Espera aí, espera aí. Vamos conversar. Espera um pouco. Calma aí, cara. Sem papo. Você é meu. Tá bom. Cara durão, mas não o bastante. Você. Por que não é melhor? Morto por traumatismo craniano. Suas extremidades, os ossos estão estilhaçados. Ele morreu com muita dor. O assassino conhece muito bem a anatomia. A destruição é sistemática, precisa. Cada fratura é uma área vital, um centro nervoso ou um meridiano. Tem a assinatura dele, eu a reconheço. Alguma evidência de arma ou mutilação depois da morte? Não parece que ele tenha usado uma arma. Mas nunca vi ferimentos como estes. Quanto à mutilação, é na luta que ele está interessado. Uma vez mortos, ele conseguiu. Ah, obrigado. E a testemunha? O assassino a deixou amarrada e não a feriu. Ela disse que não pôde ver nada claramente, mas de qualquer modo eu a deixei olhando os arquivos de foto. Com esses são quatro, certo, Udine? Escuta, eu estou te mandando ajuda extra neste caso. Quero que vá ver esse cara. Chefe, eu não preciso mais de ajuda. Deixe ver, nós temos quatro corpos, um osso tecnológico solto por aí, mandando mensagens por computador sobre as mortes que tem cometido. E não estamos mais perto de resolver do que estávamos no primeiro dia. Os assassinatos são muito próximos, o que pode não ser um bom sinal. Será que estou esquecendo de alguma coisa? Olha, você deve calar a boca, Jack. Mas eu estou trabalhando. Cala a boca! Cala a boca! Eles estão em cima de mim o tempo todo e eu estou tentando me poupar de uma hemorragia, certo? Kane O'Hara é o nome dele. Ele era encarregado dos casos seriais antes de você chegar aqui. Ele era um dos melhores caçadores de mente do país. Ele saiu há alguns anos. Caçador de mente?
O que é caçador de mente? Que importa, aqui está o endereço. Tente se lembrar. Seu último caso foi um dos mais difíceis. Pôs O'Hara no hospital. Quase o levou ao cemitério. Eu não preciso de ajuda. É, assim como eu não vou precisar de outras alternativas quando isso tudo acabar. Eu preciso que você me ajude. Quero ele nisto e é melhor que você o convença. Viscount Tell, procure dar uma boa impressão. Droga! Não se mexa, pai! Não, pai, não! Não, não se mexe, não! Ah! Ah! Desculpa, cara, eu não ouvi que você estava aí. Sente, você vai sentir muito. Dale, ajuda a apagar o tintureiro. Toma, leva isso aqui, eu acho que dá. Obrigado. E aí, Karateka, parece que você se urinou todo. Mostre-me o que conseguiu, grande Jack Chan. Ei, cara, isso aqui não vai pagar o que você fez. Olha, eu já pedi desculpa. Bater em mim não vai limpar sua camiseta. Mas vai fazer com que eu me sinta muitíssimo melhor. Não, deixa ele! Saia daqui! Tudo bem, querida. Fique aqui. Isso não vai demorar. Vamos! Eu sinto muito que tenha visto isso, querido. Você está bem? Uhum. Você está? Eu não gosto de brigas. Eu também não queria brigar. Mas eu não tive escolha. Ninguém machuca a minha família. Tive medo que eles machucassem você. Me machucarem? Eu sou um super-homem, você sabe. Super-homem? Venha, vamos voar. Oi, tudo bem? Eu estou procurando por Ken O'Hara. Fique na fila. Ele não está em casa? Está morto. Está morto? Mas eu pensei Quando ele voltar com a minha filha, com a nossa filha, ele estará morto. Ah, sei. E estão divorciados? Separados. É sua tarde com Lauren e ele prometeu que não ia atrasar. Ah, que falta de consideração. Se me perdoa, como você aguenta isso? É duro. Estamos vivendo momentos difíceis. Oh, meu nome é Megan. Chuck. Para você. Obrigada. Obrigada. Eu nunca conheci o seu marido e não sei se estou a fim de conhecer, não, viu? Onde você esteve? Estávamos nos divertindo. Se isso significa alguma coisa para você. Certo, Lauren? É, mamãe, você devia ter visto... Não agora, querida. Temos um compromisso. Tenho certeza que sim. Você prometeu chegar na hora. É sua responsabilidade. Certo, Chuck? É, absolutamente. Fica fora disso, Chuck. Ela tem razão, Ken. Devia dar ouvidos a ela. Achei que estavam atrasadas. E estamos. Diga até logo para o seu pai. Até logo, querida. Amo você, super-homem. Eu também te amo, amor.
Perdeu o rumo, Chuck? Dá o fora. Na verdade, eu vim para ver você, super-homem. Bom, nada pessoal, mas vai se danar. O chefe Hutchins me mandou para te ver. Hutchins? Quer dizer que não é... Não. Olha, posso entrar? Eu não faço isso. É, foi isso que o chefe disse. Mas ele quer a sua ajuda. A resposta é não. Diga a ele por mim, tá legal? Não vai dar não, cara. O chefe disse que você saiu no fim de um caso, é verdade? Lembranças ao Hutch. Vá com cuidado. Alguma coisa sinistra no ar aqui. Olha aí. Se quer que eu vá embora, é só dizer. Eu não estava mesmo querendo a sua ajuda, tá bom? De novo, não! Thank you.
Seu espírito está poluído. Ei. Um filme de Kung Fu no computador. Legal, já estou indo aí. E aí, o que você tem de novo? Isto acabou de chegar. Ah, mas isso aí não é novo. Não, isto aqui. Isto parece nosso tipo de filme de ação. Né? Não consegui localizar a transmissão. Ah, artes marciais, filmes de luta japoneses. Adoro essas coisas. Quem está nisso? Eu conheço esse cara. Mande as unidades para o 562 da Houston agora mesmo. E copie essa transmissão para mim, se puder. Está bem, vou tentar. 562 Houston. Quem é você? Não se lembra de mim? Pena. Campeão. Agora. Eu!
Sim, alô? Ken, aqui é Hutch. Ouça, seu instrutor, mestre Tokaido, foi morto. O que está acontecendo? Você deve se informar melhor antes de enfrentar uma situação como essa sozinho. Devia ter levado alguém com você. Ô, chefe, o cara estava apanhando muito. Quer dizer... Ei, Ken! Obrigado por ter vindo. É bom te ver, chefe. Eu lamento muito por sua perda. Obrigado. O que é que nós temos? Eu vou deixar o Chuck te contar para poupar tempo. Vocês vão trabalhar juntos como parceiros neste caso. Bem-vindo a bordo, Ken. Podemos com certeza precisar da sua ajuda. Então por que que não vem até a minha sala, hein? Falo com você depois. Ken, obrigado por ter vindo e pela ajuda. É o mínimo que eu podia fazer. Você leu o arquivo? Com muito cuidado. E? Não chegam a lugar algum. É por isso que está aqui, para salvar nossas pobres almas. Tem alguma ideia? Algumas. Estamos lidando com um assassino muito organizado. Alguém que planeja. Essas mortes não são por acaso, coisas do momento. Ele só mata quem ele quer matar. Vítimas de baixo risco em lugares de baixo risco, sem testemunhas. Tudo muito bem planejado. Seu comportamento reflete sua personalidade. E seu comportamento é bem controlado, muito bem orquestrado. Seu modus operandi é inédito. Agora, eu estava pensando... Eu tenho que te interromper nesse ponto. Porque, francamente, eu não ligo para o que você pensa. Eu sei quem você é, Ken Ohara. Você deixou a polícia porque estava com medo. Agora, eu não posso ser parceiro de um cara que se mija todo quando fica cara a cara com o inimigo, tá legal? Então, você pode ter todas as drogas de teorias, escrever todos os seus relatórios, mas eu quero que fique bem longe do meu caminho quando pintar a sujeira. Tá entendendo? Eu entendi. Ótimo. Então, eu tenho certeza que vão achar uma sala para você. Eu preciso checar uma teoria, depois eu te telefono. Preciso de cópias de tudo que você tem sobre o caso, para os meus relatórios. Então arrume uma secretária para você e tenha um bom dia. Ele arremessa, ele marca. Thank you.
Você! O que você está fazendo aqui? O que está havendo aqui? Polícia, quem é você, moça? Eu moro aqui. A vítima morava aqui sozinha. Vítima? Kelly? É você? Tio Ken? Tio Ken? Sim, essa é a filha do mestre Tokaido. O quê? Filha adotiva. Bom, eu sinto muito pela sua perda, senhorita. Mas há algumas perguntas que gostaria de fazer, assim se puder me acompanhar à delegacia. Tudo bem, calma. Podemos fazer isso amanhã. O departamento vai colocar você em um hotel. Você tem alguma pista? É o que estamos fazendo aqui, trabalhando nela. Mas parece que estão trabalhando um contra o outro. É, bom... Enquanto você está na cidade... Stay at the house. I'll drive you. I got my own ride and I'm going to be staying at Carol Hartman's. You know the place, right? Yeah. Foi muito bom ver você, Chip. Eu te vejo amanhã. Tá bom. Nós deveríamos interrogá-la esta noite, tio Ken. Olha, não vai tomando decisões que você não tem autoridade para tomar. Falamos com ela amanhã. Quando eu estiver fora do caso e você estiver conduzindo a investigação, aí você faz o que você quiser. Mas olha aí, ô babaca, por enquanto eu estou no comando e eu deixo você xeretar um pouco por aí. Eu já andei xeretando. Não havia nenhum sinal de arrombamento. E a explosão foi muito primitiva. Só gasolina e um bastão de dinamite. Não havia detonador. Ele devia estar esperando pelo detetive Baker. E como você sabe disso? Porque o encontrei, xeretando. Ele estava esperando por Baker aqui para sair correndo. Talvez esteja sintonizado com o nosso sistema de rádio. Assim pode localizar os carros de polícia. Aí explodiu tudo antes de entrar. Para encobrir suas pistas? Para nos mandar uma mensagem. As mortes são muito perto uma da outra. Ele está se aperfeiçoando. Parece mesmo que está aprendendo. Está se tornando mais confidente. Por isso nos envia mensagens por computador. Está rindo de nós. Esse cara está nos enganando com tecnologia. E francamente, eu estou perdido. Eu conheço um hacker de computador e eu... Eu quero ir vê-lo, pegar algumas informações sobre computadores. Bom, é. Estão indo dar umas voltas? Já fomos. Tio Ken, eu estava esperando. O que ainda está fazendo aqui? Eu quero entrar no caso. Fique fora disso. Do que o senhor está falando? Ele era meu pai. Vá para casa, Kelly. Nós ligaremos assim que soubermos de alguma coisa. Mas... Por favor, vá para casa. Ela tem coragem querendo trabalhar com a gente. O que acontece com o seu carro? Ah, de novo, não. Escuta, enquanto estiver comigo, você segue as minhas regras. Então, qual é o seu relacionamento com a Kelly? Kelly? É como se fosse minha filha.
Tá legal. Eu acho que você não faz o tipo dela. Ah, verdade? Por quê? Porque eu sou negro? Não, porque você é um babaca. Bom, agora eu sei que você não é racista. Justice mora logo ali na esquina. Então, esse cara aí é perigoso ou o quê? Só se você for alérgico à falta de higiene. Tá bom, você vem atrás de mim. Não, você pega o corredor à primeira porta à direita. Eu vou pelos fundos, só por segurança. Aposto que você está quente, não está? Eles certamente eram amantes liberados. Por falar nisso, você gostaria que eu me livrasse deste sutiã? Doçura, agora você deve arrancar o seu top. Você sempre diz as coisas certas. Droga, não esfrie. Eu volto já. Quem é? Eu preciso fazer algumas perguntas. Que tipo de perguntas? Abra a porta. Só um momento. Eu já vou. Vai a algum lugar? Lembra de mim, Jesse, detetive O'Hara. Anda. Abra! Quer falar com ele? Você se meteu com o cara errado. Você vem comigo. Pra quê? Eu não fiz nada. Empacota um pouco de geleia de petróleo, cara de computador, porque você vai precisar dela. Meu Deus. Não vem com essa não, Debilóide. Você fez aquilo. Quer dizer, o computador do banco? Eu não fiz nada. É claro que você fez. Eu sinto muito, Jesse. O detetive Baker não pensa exatamente como eu. Vamos, Baker, eu preciso dele na minha investigação. Eu ajudo. Cala essa boca! Ah, esse elefante não vai sair daqui, não. Vamos, ele disse que vai ajudar. Vai ajudar, não vai? Em tudo que quiser. Senta, Jesse. Senta. Ah, legal, hein, cara? Que botão que você apertou aí? Pode localizar correios, arquivos gráficos e outras mensagens? Claro, não é difícil. Chegaram na delegacia. Mais tarde, doçura, espere por mim. Esse cara vive como mendigo. Como é que você aguenta isso, hein? Não tem remetente, não posso fazer isso. Não tem nada para trabalhar com... O que é isso aqui? Para as minhas noitadas, assim não tem que deixar meu computador. Mas o que é isso? É café? Mijo. Ai, cara, você é doente. Olha aqui, localizei essa mensagem, acabou de chegar. Mas que diabo? Essa aqui é para você. Quem pode saber que você está aqui? Certo, deixa ele falando. Digite o que quer dizer, aí aperta o return, eu localizo aqui. Ah, droga, é ele. Vai, se perder a conexão, eu perco ele. Quem é você? Você não sabe? O que era aquilo? Sintetizador vocal. Peguei a ideia.
Você pode provar que é quem diz que é? Como assim? Oh, droga. Continue assim, eu quase peguei. Por que está matando? É um jogo para ver quem vai vencer. Vocês dois ou eu? Sim, eu sei que Jack Baker está com você. Ele sabe que eu estou aqui? Como é que esse cara sabe de tudo isso? Peguei você, eu peguei! Onde? Beijing? Não, espere. Tainan? Taiwan? Não, é só um disfarce. Anchorage, Los Angeles? Esse cara é bom, hein? Eu estou imprimindo tudo isso. Moscou, Berlim. Oh, nem eu conseguiria fazer isso. Você vai pegar o cara ou não? Pegando ali. Miami, Harrisburg, Holanda. Bingo! Última localização. Rua Senteadas, 843, número 21. Eu não acredito. É bem pertinho aqui da esquina. Vamos. Continua falando com ele. Ai, meu Deus do céu, esse carro não pega. Até que você está bem para um velho detetive aposentado, né? Você esqueceu o trapalhão. É, isso também. Cadê a sua arma? Eu não uso arma. E por que não usa arma? Você está pronto? Primeiro temos que ter um plano. Eu chuto a porta. Você entra primeiro e revista o quarto. Eu dou cobertura. Ah, esse é o plano? Um patrão branco sem um revólver cobrindo a minha retaguarda? Não, eu chuto a porta. Por quê? Porque a ideia é sua, é só por isso. Por que que nos seus planos eu sempre tenho que ir na frente? E eu não acho isso certo. Tá legal. Vamos fazer isso juntos. Um, dois. Polícia, parada! Ninguém se mova. A não ser que queiram crescer, é melhor ficarem sentados. Cadê o computador? Onde é que está o computador? Me cobre aí, Ken. Eu cuido desses caras. Está falando com quem? Vê se cala essa boca. Me cobre aí, Ken. Você está sozinho, amigo. Que? Onde está seu mandado, detetive? Eu tenho seu mandado exatamente aqui. Aquele babaca desgraçado. Parece que seu parceiro deixou você sozinho, amigo. Ele não é o meu parceiro. E olha só, eu tenho dois times da SWAT vindo para cá neste momento. Eu acho que não, boboca. Acreditaria num time da SWAT e uma unidade K9? Oh,
Posso saber por que você demorou tanto? Eu estava esperando o momento certo. Eu poderia ter morrido. Eu não teria esperado tanto. É, Sand Adams, 843, apartamento 21. É. Ok. Obrigado, tá? Foi o melhor que eu pude fazer. É isso aí. Tudo o que temos que fazer é achar o computador. Não há computador, não está aqui. Você procurou? Sim. Espera um pouquinho. Deixa eu ver se eu entendi. 7-1 e você foi procurar o computador. É, eu fui. Agora vamos sair daqui. Ah, eu não acredito. Babacas! O que é isso? Babacas! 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 Parado! Jack Baker, um asco esforçado e mais ainda um esforçado detetive. Acabando de emergir da aposentadoria, detetive Ken O'Hara sabe que ele está acima dele. Estou morrendo de medo. Essa por quê, amiguinho? Nós temos companhia. Para você ir para casa. Ah, que isso? Eu tenho que fazer alguma coisa. Isso é assunto da polícia. Calma, Chuck. Eu sei que não é ilegal seguir vocês. Garotas Gogô, salão de topless, garotas bonitas. É melhor voltar para casa. Não quer sentar aqui comigo, hein? Vem aqui, senta um pouquinho aqui. Onde é que você vai? Ei, volta aqui. Vem cá. Olha lá. Isso, dança pra gente. Tira mais. Oi, Chiquê. E aí, vocês vêm sempre aqui? Ei, beleza. Eu pensei que vocês tinham dito que iam pra igreja. Eu tô ficando cansado com esse negócio de siga o chefe. É isso aí. Ah, tio Ken. Vai, mais um pouquinho, lindinha, vai. Essas garotas só estão mostrando os umbigos. Oi, beleza. Deixa eu pegar no seu umbigo. Ei! Oh! Oh! Corre! Vamos! Ah, eu acho que é melhor. Tudo bem, tia. Ela não precisa de ajuda. Ele não vai mais. Ela é uma grande campeã. Vem, vamos.
Parece sempre estar um passo à nossa frente. Ah, você não faz ideia como eu adoraria pegar esse cara. Ele deve ter deixado alguma coisa para trás. Todos cometem erros. Mas esse psicótico ainda não. Cheque o que saiu no computador. Talvez tenhamos deixado passar alguma coisa. É. É sempre a mesma coisa. Você falando com ele, ele rebatendo. Ele é esperto, esse cara. Não dê crédito a ele. Não dê a esse cara uma personalidade. Assassinos seriais se adaptam a um perfil branco, entre 30 e 40 anos, uma certa experiência, abuso de crianças, desvios sexuais. Eu só estava puxando conversa, então pode me poupar dessa leitura de perfil, tá legal? Olha só, eu nunca tinha visto isso aqui. O quê? A última linha da mensagem dele. Diga adeus a Jim, Jeannie e os heróis. Existe sangue na lua. O que significa isso? Me pegou. Talvez haja algum tipo de conexão. Jean Neighbors, Gene Hackman, os heróis de Hogan. Não é nada disso. Você está indo pelo lado errado. E sobre Carrie, Jean Carrie. Carrie, Jean, os heróis de Carrie? Ele está indo atrás de alguém chamado Carrie? Ah, droga, isso é loucura. Vem, vamos comer alguma coisa. É, eu vou checar sobre Kelly. Espera um pouco. Kelly? É, eu estou checando Kelly. Jim Kelly, o cara de que entra o dragão. Gene Kelly e os heróis de Kelly. Ele está atrás de Kelly e nós de um fantasma. Ninguém atende o telefone aqui. O que vocês estão fazendo? Tudo bem com você? Meu Deus, olha o que fizeram com a minha porta. Poderiam ter batido, não precisavam derrubar a porta. Não podem entrar aqui desse jeito. Pensamos que estivesse em perigo. E eu não corro nenhum perigo, exceto por vocês dois. Pegamos uma mensagem do assassino, você é a próxima. Deixa eu ver. Viemos o mais rápido que pudemos. Ele nos fez perseguir nossos rabos de novo. É, nós viemos aqui para salvar você. Me salvar? É. Tá bom. Então, será que podem fazer um favor? Claro. Batam da próxima vez. Agora saiam já daqui. Bom, a gente queria xeretar um pouco, mas nós temos que ir, não é, Ken? Tem o número do meu bip? Sim, tio Ken. Eu tenho todos os seus números. Ai, é muito machismo. Ah, droga, deixei a mensagem lá. Ok.
Não faça isso. Temos que bater antes, lembra? Tá legal. Polícia, parado! Que eu vejo, você colocou as mulheres nuas neste aqui. Só quis deixar você feliz, detetive. Bem, eu tenho que ir. Ei, quem é a belezinha, hein? Kelly, o que está fazendo aqui? Cadê o seu uniforme de proteção? Estou trabalhando nesse caso com você, Ken. Sou um alvo. Onde eu poderia estar a salvo se não com vocês dois? Leve-me com vocês ou vou segui-los, tio Ken. Sabe disso. Ela está certa, ela é um alvo agora. Promete ficar fora do nosso caminho. Tem minha palavra, tio Ken. Promete que nunca vai me chamar de tio Chuck? Tá bom. Legal, vamos olhar a lista de vítimas. Obrigado, Justin. Melhor não. Boa sorte.
Ele não vai surgir de lugar nenhum. Esse cara foi bem treinado. Ele é bom também. Ah, ninguém ensina a matar pessoas. Ele está testando diferentes métodos de matar. Acreditamos na eficiência da arte, mas ele está, na verdade, testando. Ele fez uma lista de vítimas. É, e só alcançamos os 40 a mais. Eu acho que ele está quase conseguindo. Eu só queria saber a sequência. O próximo. Por que você parou, Ken? Eu estava trabalhando em cereais, como você. Eu segui o miserável. Eu captei a mente dele. Ele matou quase 10 pessoas. E consegui pegá-lo. Mas eu tinha visto muito, feito muito. E só não queria experimentar esse tipo de demônio outra vez. Eu não quero isso para minha vida. É, ele te deixou mal, não é? Quase me matou. Mas matou meu casamento. Estou tentando a reconciliação, mas você viu como é. É. Eu também fui casado. Há muitos anos, quando eu ainda estava na academia. Mas acabou. Mal. E eu culpei o trabalho. Mas não era isso. Eu não me dei o suficiente. É, isso é mal. Olha, Ken. Eu não te conheço tão bem assim, mas você não parece o tipo de cara que... que se entrega, tô certo? É, eu acho. Você não deve se entregar no seu casamento. Até hoje eu só lamento não ter salvo o meu casamento quando tive chance. Eu só tinha que ligar para ela. É, você só tem que ligar para ela também. É, tia, que de repente estamos na mesma situação. Moral da história, dá um telefonema para ela e salva o seu casamento. Você tem chance, liga. Talvez eu faça isso. Você teve motivo. Teve oportunidade. Você é culpado. Você não sabe nada sobre mim. Ah, eu não quero saber nada disso, não. Olha, eu pego uma moeda, jogo para cima. Se der cara, você telefona, tá bom? Aham. Parece que você ganhou. O quê? Foi só um truque. Tá legal. Ah, eu tô com fome. Isso sim. Alô, Megan. Sou eu. Podemos conversar? É, a todos nós. Eu realmente gostaria de tentar. Ah, compras. Toma. Um brinde. Aqui. Ao tio Ken. Que legal! Sua mãe está se divertindo, não? Eu vi! Estou mesmo! Ah, o vencedor! É, o elefantinho, tá? Não, obrigado. Toma, querida. Ah! Consegui! Puxa! Consegui, papai! Megan, eu sei que tem que ser pensado. É como se eu não tivesse tentado, dando tudo de mim. Eu quero mudar tudo agora. Você sabe, não é por ter deixado de te amar. Eu não sei como explicar. É como se eu tivesse jogado o mundo fora. Você me jogou fora.
Eu não posso. Eu me recuso a viver assim. Foi o maior erro que eu cometi. Não vai acontecer de novo. Eu preciso do seu apoio. O tempo todo. Você tem. Ah, você sempre teve. Então, o que você diz? Podemos viver juntos? Ser uma família? Eu quero tentar. É, eu também. Que tal voltarmos nesse final de semana? Verdade, pai. É, eu vou tentar tirar uma folga neste fim de semana. É, isso é muito bom. Lauren vai adorar que você volte para casa. É, eu vou, eu vou, eu vou. E quanto a você? É, e eu também. Ah, droga. Ah, tudo bem. Desculpa. Tudo bem, isso faz parte. Olha, não esqueça, no fim de semana, tá bom? No fim de semana. Tome cuidado. Ah, mais um, Baker. Sem armas, sem impressões, sem testemunhas, nada. Ah, tem cartas escritas em cima do tapete. É, tá bom. Não vai embora sem falar comigo, tá bom? Obrigado, Bill. Certo, Chuck. Bom, significa alguma coisa para você? E para você? Pegou um C, um H e um A. E tudo que estiver na mão do oficial lá. Me faz um favorzinho aqui. É, tira umas fotos e me mostra tudo depois, tá? Obrigado. O que acha disso? Está faltando só um. Não sei. O quadro misterioso. Quem você acha que está nele? Fez bem, Kelly. Wicks, vem cá. Tire uma foto dessa parede. E assim que estiver revelada, leve-a ao escritório. Isso é urgente. Certo. Deixa eu ver. A, B, C. Chatakoff, Chadin, Chadwick, Chafin, Chagnon, Chet, Charles, Chen, Shailin, Shailene, Shaipen, Shaike, Shaikilin, Chamberlain. Eu vou te dizer, ele deve estar tentando escrever o nome do assassino. Chambles, eu não percebo direito. Charles, com certeza ele não está escrevendo champanhe. Talvez esteja escrevendo outra coisa. Deixa eu ver. Chamber. Aqui, chamber, copeiro, camareira. Ah, camareira, tá bom. Câmara de música, cambraia, camaleão, chanfron, chouase, camomila, campo, champanhe, campeão. Espera um pouco. Campeão? Que desgraçado. Esteve aqui o tempo todo. O quê? Todas as vítimas foram ou são campeões. Ele está matando todos. Olha só. Boxe, luta livre, halterofilismo, karatê, kendo, kickboxe. Ah, que desgraçado. Todos esses caras são campeões. Mas eles não devem ter lutado entre si. Eles têm suas próprias competições. Lutaram uma vez. Hã? É, e o Elo é o pai dela, meu instrutor. Ah, espera aí, do que vocês estão falando? Nunca ouviu falar do desafio dos mestres? Ah, é? Lembra da ponta do cordão? O torneio dos campeões. Eu achei algumas revistas com essas fotos no meu escritório. Vem cá, vem cá. Ah, aqui está. Esta aqui. É a foto do desafio dos mestres. E aí, reconhece alguém? Muitos desses caras estão duros como aço. Em gavetas de necrotério. Nosso homem está nesta foto? Ed Cunningham, boxeador. Vítima. Dutch Schultz, halterofilista. Vítima. Kurt McKinney, faixa preta em karatê. Mark Kramer, kickboxer. Vítima. Mestre Tokaido. Vítima.
Kevin Haley, judô, vítima. Quem são estes caras? O primeiro cara é Chad Atkins, estilista de Kung Fu, desclassificado durante o torneio dos campeões por contato excessivo. Quebrou algumas costelas nos coitados. Eu prefiro ele longe. Ah, não morra de paixão, foi uma prisão dura. Os registros dizem que foi morto em um acidente de carro há 3 anos. Droga. Ótimo, faça um apanhado geral. 6 mortos. Dos 2 que sobraram na foto, 1 está morto. Batida de carro, como está confirmado. Onde mora esse cara, Willie Name? Ele preenche o perfil. Idade, altura, peso. Kelly, você o reconhece? Não. Aconteceu tão depressa. Eu não sei. Esse cara aqui, o Nemeth, ele tem uma ficha que você não acredita. Ele foi preso uma penca de vezes por assalto. E mesmo por assalto com intenção de matar. Não é cidadão modelo. Está pior. Tivemos ele aqui por algo não declarado. Não podemos prendê-lo. É, maravilha. Não vamos deixá-lo escapar dessa vez. O que acha? É ou não é o nosso cara? Tudo aponta para ele, chefe. Vamos agarrar o maluco. Eu me encarrego do time da pancada. Vamos. Eu posso pegar uma arma? Desculpa, Kelly, não pode ir. Você deve ficar aqui até o pegarmos. Mas vocês sabem, eu estaria salva com vocês. É, mas nós estamos indo em direção ao Vale das Sombras da Morte. Não estaremos livres para proteger você. Você sabe que eu posso me cuidar. Chega de discutir. A decisão está tomada. É para o seu bem, Kelly. Vamos. Certo. Deve ser por isso que me sinto tão bem. Separado! Quietinho, não se mova! Ah!
convidado misterioso estará escondido aí? Será? Parece fácil demais, você não acha? Tinha que ser fácil demais. O cara mal conseguia lutar. E nem era um grande lutador. Encontrado o verdadeiro assassino. Avenida Lin 132. Estou dentro. Kelly. Ai, droga. Droga. É muito bom te ver outra vez. Nos conhecemos? Não seja tímida. Estive pesquisando sua carreira. Você foi campeã nacional, não foi? Isso mesmo. Bem interessante. É bem ali, ó. Anda. Chegamos! Kelly. Que família adorável. Alguém tem que cuidar deles. Alguém tem que cuidar deles, O'Hara. Alô? Megan, você está bem? Eu estou bem, mas você, hein? Deixando seu amigo fazer o trabalho sujo. Que amigo? Seu amigo me disse que você não deveria ter saído e me ajudou a mudar as coisas. Preste atenção. Onde ele está agora? Está sentado perto da Lauren. Eles estão se... Se você puder ir embora, então vá. Se não puder, não deixe que nada saia errado. Eu estarei logo aí. Eu não quero que ela descubra, eu prometo. Eu te amo. Estou assustada, Ken. Eu sei, eu sei, eu sei. Eu já estou indo. Não desligue, eu vou chamar a Lauren. É meu bom companheiro, quer? Me deixa falar com ele. Venha para mim, Ken. Estou esperando na oficina. Por falar nisso... Somos só nós dois agora. Mais ninguém. Só você. Ou elas morrem. Ken! Ken! Isso é evidência. Isso não vai a julgamento. Somos eu e ele agora. Isso é besteira. Nós somos um time. Eu vou com você. Não, não vai. Ken! Nós somos Tira. Não fazemos isso. Ken! É a minha família. Eu não posso perder a chance. Ken! Dá um jeito nele. Obrigado por ter vindo, O'Hara.
Bem-vindo ao inferno! Onde elas estão? Não vai atirar em mim. Principalmente porque sou a única pessoa que sabe onde sua adorável esposa e sua filha estão. O final do jogo começou. Canalha! Elas não são campeãs. Elas são inocentes. Elas são parte do jogo, Kelly. Como você e eu. Muito bom! Chegando! Depressa! Temos 15 minutos para o encontro do grande campeonato. Viver ou morrer? Está em suas mãos agora. Ah! Yeah!
daqui! Anda, Ken, sobe! Que droga, Ken! Seu parceiro, sua família, não pode nem salvar a si mesmo. Papai!
Thank you.